Vai ser presa, hein, bichão? Te cuida. Olha, gente, uma mulher, ela foi presa suspeita de tráfico de drogas. Após denúncias anônimas, Maria Tatiane Albuquerque Leite, de 34 anos, foi capturada com maconha e um revólver. Aí, amigo, caiu no flagrante, não é? Olha, ela é a esposa de um traficante que está preso desde o início do ano. Você vai acompanhar a matéria na tela. Maria Tatiana Albuquerque Leite, 34 anos de idade. Essa é a identificação da mulher que foi capturada no município de Caucaia com drogas e uma arma de fogo. Por volta das 11 horas da manhã, a composição do raio recebeu uma denúncia apontando que a suspeita estava em posse de uma arma de fogo e drogas na residência dela no bairro Metrópole 5, na cidade de Caucaia, mais precisamente na Rua D. Os policiais militares foram até a residência dela para averiguar essa denúncia. Ela autorizou a equipe fazer uma vistoria, uma revista no local, e foi apreendido um revólver calibre 38, 270 gramas de maconha, além de dois aparelhos celulares. De acordo com a Polícia Militar, ela é esposa do Charles Bruno Machado Pereira, conhecido como Bruno Doido, um traficante que foi preso por tráfico de drogas no início deste ano. Através da verificação da denúncia, para surpresa dos policiais, eles encontraram uma mochila contendo drogas e mais ainda um revólver calibre 38. A gente sabe que é constante, tem sido uma mudança no crime nos últimos anos. A mulher assumir, antigamente a mulher ela só ia visitar, o papel dela era visitar o preso e cuidar da família, dos filhos que ficou aqui fora. Mas hoje a gente vê essa mudança, infelizmente as mulheres elas estão assumindo o papel do marido quando o mesmo é preso e autuado e mandado a uma casa penitenciária, elas ficam fazendo esse papel aqui para manter o poder do tráfico naquela região. Mas agora, além do marido, ela também vai conhecer o sistema penal. Ela não estava agindo sozinha no tráfico naquela região? Não. Elas têm ela como chamam aqui, né? O pessoal chama ela era o corre da região, né? Então ela distribui ali a maconha para determinada boca de fumo, para determinado veículo, vende de forma direta, indireta. Então ela já vinha sendo observada já pelas equipes. Maria Tatiana e o material apreendido foram apresentados na Delegacia Metropolitana de Caucaia, onde foi feita a autuação pela posse ilegal de arma de fogo e tráfico de drogas. Mara Rodrigues, para o Cidade 90. Tá aí. O caminho do tráfico de drogas é esse que eu digo sempre, não é? Ou vai pra cadeia ou vai pro cemitério. Aí, mais uma que vai ocupar uma cela no presídio. Bom, gente, vamos dar uma pausa nas notícias.